Quem maltrata um animal ainda não aprendeu o que é amar. Eles são inocentes, frágeis e confiam em nós sem medo. A Bíblia diz: o justo cuida bem dos seus animais. Provérbios 12:10. Animal não é capricho, é vida. Se não é para cuidar, é melhor não ter. O maltrato revela um coração ferido, porque onde falta amor, falta Deus. Que sejamos reflexo do amor de Deus, até com os mais pequeninos. Senhor, dá-nos um coração compassivo. Amém.